Olha lá, olha lá. Tá fazendo a bolha, tá? Olha aqui, olha lá. Aí, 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 desce. Desce, fez um gol, olha onde que tá o cameraman. Insistência da quebra, deixa você na cara do gol. Coordena, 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 coordena. Parou, cabeceou de novo. Não precisa saltar. Vai. Frontal. Isso. Vai. Vamos. Isso. Coordena, coordena. Vai. Vai, vai. Coordena, vai. Boa, vamos, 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 vamos. Gente, só tira mesmo. Vai, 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 vai. A disputa é quem vai ser tá mais próximo da linha. O objetivo é a linha. Isso. Mas vai ganhar, não tem jeito. Então bora, começa. Um, dois, juntos, juntos. Tchau, junto. Lá, Grilo. Isso aí. Um, dois, três e. Vai, galera. Ai, caralho. Foi... Caralho, ficou idêntico, viado. Idêntico, mano. Caralho, ficou igual, mano. Menor, hein, galera? Tá, 8 de linha, mais 2 goleiros, tá? Outra 5. Quatro tempos de 3. Boa, Edu! Isso, Angelo! Porra, vai!